passageiros, bem-vindos a São Paulo. Pedimos que permaneçam sentados enquanto o avião estiver em movimento. Mantenham os cintos de segurança afivelados até que o sinal luminoso se apague. Passageiros em conexão com voos internacionais, dirijam-se diretamente à sala de embarque. Passageiros em conexão com voos nacionais, pedimos que realizem os procedimentos de imigração, retirem suas bagagens e dirijam-se à alfândega.